Olá, concurseiro, concurseira, professora Ellen Pereira aqui falando. Eu gostaria de agradecer os comentários que alguns alunos estão colocando embaixo dos meus vídeos. Isso é muito motivador para mim, porque até então eu utilizava essa sala de aula aqui, virtual, para ajudar alunos de forma personalizada e individualizada, sempre um para um, né? Como se fosse uma aula particular. Online. E agora eu estou tendo a oportunidade de ensinar para vários alunos, né? Eu sei que todos têm um objetivo em comum, que é passar no concurso público, e eu fico muito satisfeita, muito grata em saber que eu estou conseguindo ajudar um grupo de pessoas, né? Não só um aluno individualmente. Isso me deixa muito feliz. Bom, então, como eu falei, eu sou a professora Ellen Pereira, eu sou do site aulasparticularesonline.com. Quem quiser conhecer um pouquinho do meu trabalho de aulas particulares à distância, de forma personalizada, individualizada, pode acessar lá. É uma forma de tirar dúvidas mais interativa, né? Sem ser só em videoaulas, já que você consegue me interromper e perguntar qualquer dúvida que você tiver ao longo da minha explicação. Então, se quiser conhecer como funciona, é só acessar lá aulasparticularesonline.com. Bom, então vamos seguir para o nosso terceiro dia de maratona. Aguentem firme aí, que é a questão 23. Eu vou resolver a questão 23 da prova 5 de 2014. Eu particularmente gosto desse tipo de questão porque ela envolve cálculo e eu gosto de trabalhar com matemática na química. E só que na química, né, a matemática ela tem uma historinha por trás, né? Então, às vezes, a dificuldade, que é a base da matemática, pode acontecer de ter uma dificuldade a mais, que é entender a historinha por trás da matemática. Então, eu sei que para muitos alunos há uma grande dificuldade em entender essa historinha, entre aspas, e também há uma grande dificuldade na matemática em si, mas eu espero que com a minha explicação dessa questão eu consiga sanar as dúvidas de vocês. Mas não fiquem apenas limitados à minha explicação, certo? Vocês têm aí a internet disponível, lotada de informações, que vocês podem então pesquisar para se aprofundar mais. Então não fiquem limitados às minhas resoluções, tá? É só um norte para que vocês consigam entender o que que vocês precisam estudar para esse concurso, tá? Então vamos lá. Vou ler a questão. Em um reator de 10 litros, numa certa temperatura, a reação de decomposição de 2 mol de ácido iodídrico, representada abaixo, tem 50% de rendimento. Aí ele dá a equação. Lembra do vídeo anterior, da questão 22, né, para essa prova mesmo de 2014? A gente tinha esse símbolo aqui. Lembra? Esse símbolo aqui representa que existe um sentido direto dessa reação, ou seja, da esquerda para a direita, e existe um sentido inverso, que acontece ao mesmo tempo, da direita para a esquerda. Essa é a característica de um equilíbrio. Ocorrem duas reações simultaneamente, sentido direto e sentido inverso. Vamos continuar. O valor da constante de equilíbrio em termos de concentração, Kc, da reação na temperatura em questão é. E aí ele dá os números. Então vamos lá, calcular para ver qual é o número correto ali para a gente marcar a alternativa. Primeira coisa que a gente precisa fazer para essa questão é calcular a concentração, né? Porque ele dá aqui que o reator ele tem 10 litros. Então imagina lá, a reação ela está acontecendo nesse reator aqui. E o reator ele tem um volume constante, ele tem 10 litros. Então a gente consegue calcular a concentração do ácido iodídrico, que é esse aqui, ó, HI, que está aqui no reagente. Então vamos calcular a concentração do ácido iodídrico. Esse é o primeiro passo que tem que ser feito. Qual é a concentração? A gente calcula a concentração em mol por litro da seguinte maneira.
Em cima é uma divisão. Em cima a gente coloca o número de mol da substância, são 2 mol de ácido iodídrico, dividido por 10 litros. Então, essa concentração ela vai estar na unidade mol por litro. Agora, continha, 2 dividido por 10, 0,2 mol por litro. Esse é o passo inicial que precisa ser feito para resolver esse exercício. O próximo passo é entender onde colocar esse valor ali nessa equação. Eu vou repetir a equação aqui, 2HI, para não ficar bagunçado lá em cima. Equilíbrio. Faltou aqui o H2, né? Ó, me desculpa, gente, ali tá faltando o H2. Comeu aqui. Ah, o equilíbrio comeu o H2. Mas tem um H2 ali, tá? Mais e 2. Lembra de. Não sei se vocês conseguem lembrar sobre balanceamento de reação. Isso é importante aqui. O que é balancear? A quantidade de átomos do lado esquerdo da reação tem que ser igual à quantidade de átomos do lado direito. Como que a gente faz para saber se está balanceada essa reação aqui? Vamos ver. 2, que está do lado do HI, então a gente multiplica isso como se fosse uma distributiva. 2HI, 2I. Ou seja, nesse lado da reação, a gente tem 2 átomos de hidrogênio, H, e 2 átomos de iodo, 2I. Certo? É como se fosse uma distributiva. Aqui do lado direito, nós temos. O índice embaixo significa que é uma molécula, H2. E aqui do ladinho, o índice é 1. Quando não aparece, é 1. E aí a gente multiplica 1 vezes 2, dá 2. Tem 2HI. Então bateu. Aqui tem 2H. Falei HI, né? Aqui tem 2H e aqui também tem 2H. Tá balanceado. Agora o I. Aqui é como se fosse 1. Multiplica por 2, tem 2 iodos. E aqui também, 2 vezes I. Aqui é um I, tá? É o meu I ficou pauzinho. Aqui também é I. I de iodo, é o átomo iodo, tá? Então, tá balanceada. Quando ocorre de estar balanceada, beleza. É um problema a menos para ser resolvido, né? E aí, então, a gente. Eu, particularmente, sempre coloco, por mais que seja, ops, que seja um para um para um, eu sempre coloco o índice lá do mol embaixo, porque esse valor é o dado em mol que está estequiometricamente balanceado. E isso é importante na hora de calcular o que se pede. Então, eu sempre coloco a estequiometria da reação embaixo. 2 mol, 1 mol para 1 mol. Então, essa é a estequiometria da reação. Essa é a proporção para acontecer a reação em mol. Agora, a gente tem que pensar o que colocar embaixo para fazer a regra de 3, pensando quanto tem de concentração no início. No início, então, nós temos 0,2 mol por litro de HI. Então, eu coloco aqui 0,2 mol por litro. Então, imagina lá a gente colocando no reator 0,2 mol por litro de HI. Certo? Então, como é no início, a gente não tem nada de produto. Então, aqui eu coloco essa barrinha assim, para exemplificar que não tem nada de produto. Bom, aí vai acontecer a reação. Reage. Quanto que vai reagir? Desse 0,2, quanto que vai subtrair daqui para formar os produtos? E aí ele dá a dica aqui que tem rendimento de 50%. Ou seja, de 100% de HI, ou seja, 0,2,
apenas 50%, ou seja, 0,1, reage. Então, eu vou tirar 0,1 do que tinha no início. 0,1 mol por litro. E vai formar quanto de H2 e de I? Bom, agora vocês precisam prestar bastante atenção na proporção estequiométrica. Por quê? É a proporção estequiométrica que vai nos dizer o quanto que vai formar de produto. Se aqui a proporção é 2 para 1 para 1, significa que daqui de 2 para 1, para a gente descobrir quanto vai formar, a gente vai dividir isso aqui por 2, porque a proporção é 2 para 1 para 1. A mesma coisa do I2, do iodo, molécula iodo. Se aqui eu preciso de 2 mol, vai formar quanto? Metade. Então, se aqui eu reagir 0,1, vai formar quanto? Metade, 0,5. E isso, quem rege? Vai formar. Então, eu vou colocar aqui um sinalzinho de mais, mol por litro. Quem que vai reger? Quanto que tem que formar? A proporção estequiométrica. Por isso que eu falei que ela é a primeira linha que eu coloco em uma reação, onde exige cálculo assim, estequiométrico, ela é a primeira coisa que eu coloco aqui, na primeira linha, que é a proporção estequiométrica. Ela que vai reger a reação. Ali é a mesma coisa. Eu precisei de 0,1 mol de HI para reagir, então vai formar quanto? Metade, porque a proporção é 2 para 1. 0,5 mol por litro. E aí, ele pede o valor da constante de equilíbrio. Então, eu coloco aqui embaixo, né, depois que eu descobri quanto que vai consumir equilíbrio e quanto que vai formar, eu coloco os valores finalmente aqui. É 0,1, 0,5. Eu não vou repetir ali a unidade para ficar mais rápido. Porque são esses valores aqui, ó, que a gente vai usar na equação da constante de equilíbrio. O que é essa equação? A equação do KC, ela é a seguinte. É uma divisão onde, em cima, nós colocamos a concentração em mol dos produtos elevados ao índice dele, ao índice estequiométrico. Então, por exemplo, aqui do H2 em equilíbrio é 0,5 mol por litro, certo? Elevado a quanto? A 1 por causa do índice ali dele. Vezes, agora o outro produto, que é o I2. Quanto que formou no equilíbrio? 0,5. Elevado a quanto? Ao índice dele ali. Quantidade de mol, que é 1. E embaixo é o reagente. Então, a gente só tem um reagente. Concentração dele? 0,1 mol por litro. Qual é o índice dele? 2. Fazendo esta conta, não errando na matemática, 0,5, eu fiz aqui no meu caderno, 0,5 vezes 0,5 dividido por 0,1 ao quadrado vai dar 0,25. Resposta certa, alternativa D. E aí, o que acharam dessa questão? Ela é mais complicada que a questão 22 e 21, não é? Porque ela exige bastante detalhe, né? O nível de detalhe dessa questão é muito maior. Enfim, eu quero saber se já faz muito tempo que vocês estudaram no ensino médio para eu entender se ocorre muita dificuldade em conceitos bem básicos ou se eu posso avançar um pouco mais. Eu quero entender o processo de aprendizado de vocês, se vocês precisam relembrar muita coisa, como que é? Já faz muito tempo que vocês estudaram no ensino médio? Então, deixa aqui nos comentários para eu entender
a necessidade de vocês. E se vocês gostaram, clica no curtir, vai me ajudar a divulgar esse vídeo para mais gente, né? Quanto mais curtidas, mais o YouTube entende que esse vídeo é importante, e aí as pessoas vão assistir, ter mais tendência a encontrar esse vídeo, e assim eu consigo ajudar mais pessoas. Se você não é inscrito no meu canal, se inscreva. E também gostaria de pedir para que, se você não está na minha lista, é uma lista fechada de alunos, tem muita gente interessada, essa lista está crescendo absurdamente. Eu fiquei esses dias muito ansiosa, eu comi demais, assim, porque eu vi aquela lista crescendo, eu nunca vi isso, gente. Eu sempre trabalhei com aula particular online, sempre atendi alunos individualmente online, né? E eu tô vendo, assim, gente brotando do país todo e entrando na minha lista. Bom, eu espero que eu consiga manejar, né, todas essas pessoas interessadas em aprender para passar no concurso. E eu me disponho, ainda vou continuar com uma resolução de química por dia, sempre às 8 da noite. Podem contar comigo. E é isso aí. Estudem. E abraços, e até a próxima. Tchau!